Área Sobrenatural. Beleza? Não é mais uma madrugada, mas estou aqui, né? Não próximo do local. Dessa vez tem que andar bastante aqui, pessoal. Descer aqui nessa estrada de terra, tá? Eu não sei, pra quem assistiu os vídeos aqui do local, onde o cara foi enterrado aqui de pé, porque naquele tempo não pôde ser enterrado no cemitério, não foi aceito lá. Então o rapaz foi enterrado de pé aqui, certo? E é isso, pessoal. Tem a mata ali, eu tenho que entrar até, ó, até o fim dessa estrada, cair para dentro desse pasto, chegar na mata e beirando ela até chegar no local, sabe? Não é fácil, estrada, lugar distante, tá? E é isso, pessoal, estrada muito ruim mesmo, está chegando aqui, a Dark Side ali, chega até a mexer, até o estrambulador do câmbio não tá legal, o pneu não tá legal. Enfim, cheguei até o local, tá? Vou estar indo lá, fazendo a filmagem, esperar o período da noite para dar continuidade no vídeo, ok? Cara, cada lugar, você é louco?
Deixa eu conferir aqui. Eu nem acredito que eu estou aqui novamente, pessoal. Não é fácil chegar aqui, certo? Cara, que lugar, hein? Que visão, pessoal. Espero que a câmera esteja pegando legal para vocês aí. A forma que faz aqui esse verde aqui do pasto com essas árvores. As terras assim, ó. Cara, e esse rapaz veio ser enterrado aqui. Bom, dizem que é um rapaz, mas também tem algumas conversas que você é uma mulher, certo? Ela tava com aquela, se eu não me engano, varíola, tá, pessoal? Se eu errar a palavra aqui, depois eu corrijo pra vocês. Deixa eu pegar tudo pra vocês aqui. Tá? Era varíola, ok? E, naquele tempo, estava sendo encaminhada para o cemitério, onde brecaram e não deixaram estar enterrando lá, onde veio fazer o sepultamento aqui no local, certo? Cara, eu ainda lembro aqui das gravações que eu fiz aqui. Quando eu cheguei a primeira vez, eu achei que era bem maior, mas não é. Enfim, deixa eu mostrar mais um pouco para vocês aqui. Sem dúvida, a noite aqui promete, pessoal, porque o lugar é obscuro, certo? Eu peço licença aqui do local, ok? Tinha papéis aqui, tinha uns negócios naquele tempo. Já dá pra ver o crânio lá, certo? Já dá pra ver o crânio. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, pessoal, pra ver se não tem nenhum bicho ou algo do tipo aqui dentro, fazendo de abrigo, certo? Eu peço licença aqui do local. Olha isso, pessoal, é de arrepiar, cara. A temperatura já mudou aqui. Certo? Não parece ter coisas diferenciadas, são moedas. Deixa eu ver se essa câmera tá gravando, porque ela tá parando a hora que ela quer. Vem me dar uma dor aqui agora no pé da barriga. Certo? Eu peço licença aqui. Olha lá. Deixa eu ver se essa câmera tá pegando legal pra vocês aí, tá, pessoal? Vou tentar me aproximar ao máximo aqui. Dá pra ver o crânio. Certo? Olha isso. Existem algumas estátuas, algo do tipo aqui, ó. Peço licença aqui do local. Que estão jogadas aqui, certo? Que alguém viu, está colocando outras aqui. Ok? A última vez que eu estive aqui, pessoal, eu fazendo a abertura aqui, certo? Fazendo a abertura aqui do local, certo? Ah, não quero nem passar a mão no rosto, porque eu quero ir direto para Dark Side lavar a mão. Enfim, com todo respeito, claro, a esta sepultura, eu vou estar fazendo a filmagem aqui à noite e tentando entrar em comunicação com quem há aqui no local, com certeza, certo? Mas a filmagem que eu estava fazendo, eu lembro que eu usei um tripé aqui, pessoal. Usei um tripé aqui para deixar a câmera e eu estava conversando e dava a impressão que o crânio ele estava mudando de posição, assim, ó. Foi impressionante, certo? Tô sentindo um cheiro diferenciado aqui agora, tá? É como se fosse um perfume, ok? Estou dando uma volta aqui para que vocês vejam. Deixa eu conferir mais uma vez se essa câmera aqui não tá travando, cara. Eu tava fazendo a filmagem lá no The Boiler Room. Eu acredito que vocês já assistiram o vídeo aí. Vocês viram que eu tive que trocar de câmera. Por quê? Porque essa câmera aqui, eu fui dar uma conferida nela, que eu gosto de sempre estar olhando o visor dela. Eu faço isso aqui, ó. Com certeza saiu o barulhinho aí. Eu dou um toque aqui pra ver o visor, pra entender o que eu tô gravando aqui, pra ver que não tá assim, ó, fora. Pra saber que tá aqui na posição. Certo, pessoal? E o que acontece? Eu dei um toque nela, eu vi que já não tava mais gravando. Eu tive que pegar outra câmera pra dar continuidade. Não é legal isso, né? Enfim. Estou aqui no local. E eu vou dar continuidade. Se essa GoPro aqui não der problema, eu continuo. Se ela não der problema, eu continuo com ela. Caso contrário, eu continuo com a outra câmera, ok? Eu esqueci a data que ele foi sepultado aqui, pessoal. Faz muito tempo mesmo. Tá? Qualquer coisa eu coloco pra vocês aqui na tela. Thank you.
é isso. É agora esperar chegar no período aí da madrugada e fazer a filmagem, porque a volta é uma distância. Tô longe de casa, pessoal. Ok? É isso aí. Fala, pessoal, beleza? Estou aqui agora em frente ao local. Cara, demorou, mas é isso. Já tô vendo o vulto aqui perto, pessoal, sério mesmo. Tá fazendo aqui a abertura pra vocês. Muitos bichos aqui voando. Deixa eu só dar uma conferida aqui, pessoal. Tá limpa a lente, sim. Ok? E é isso. Em frente ao local aqui, certo? Esperei mais lá em cima na Dark Side. Estou vindo aqui agora e dando essa continuidade aqui pra vocês. Eu vou mostrar aqui pra vocês, pessoal, acender a lanterna de testa aqui, certo? Eu vou mostrar mais uma vez aqui ao redor, só que dessa vez eu vou fazer o contrário aqui, certo? Deixa eu dar uma conferida aqui, pessoal. Cara, o lugar é sinistro, com certeza. Eu falei pra vocês, a hora que eu cheguei aqui durante o dia, que eu tinha sentido um perfume, um cheiro diferenciado. Tava reparando aqui, pessoal, dá uma olhada nessa planta aqui, ó. Certo? Deixa eu tirar aqui e deixar só de testa. Talvez essa aqui seja alguma parente daquela Comigo Ninguém Pode, não sei. Ou até mesmo aquela flor de cemitério, cara. Porque isso aqui tem um perfume bem forte. O negócio é que eu não estou sentindo nesse momento aqui o cheiro dessa planta. Eu não entendi o porquê. Quando eu cheguei, eu tive esse... Eu senti aquele cheiro que veio, bateu em mim, um perfume, certo? Bateu em mim, ok? E agora eu não estou sentindo. Eu acho que o normal seria essa planta ficar reluzindo. Exalando, né? Que fala... O perfume dela, porque ó, não estou sentindo o cheiro agora dessa planta, certo? Mas já dando a volta aqui no local. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha esses largatos enfiados na parede. Olha isso, ó. Deixa eu dar uma conferida aqui na câmera. Olha isso, ó. Vocês estão vendo aí, cara? Deixa eu olhar aqui o chão. Olha aqui, ó. São largatos aqui enfiados na parede. Olha lá, olhando. Os bichos vêm voando em rosca até na barba, cara. Calma aí, pessoal. Acho que foi uma abelha que veio aqui, hein? Cara, acabou me ferroando aqui, ó. Ah, enfim. É um lugar muito antigo, pessoal. Isso aqui tem mais de uma década. Não. Pessoal, isso aqui tem muito mais de 100 anos aqui no local. Eu peço licença aqui novamente do local. Temperatura muda aqui dentro, tá, pessoal? Cara, olha o tamanho dessas abelhas. A hora que eu entrei aqui, não tinha visto isso, cara. Olha isso. Cara, isso aqui é marimbondo, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Cara, se eu tomar uma ferroada de uma abelha dessa, já era. Já era, cara. A dor é insuportável, cara.
Não sei como é que eu vou fazer. Mas eu vou tentar mostrar aqui pra vocês mais rápido aqui. Certo? Pra que um bicho desse não venha aqui me acertar. Eles já estão alvoriçados ali com a luz. Certo? Deixa eu trocar a lanterna aqui, pessoal. Vou pegar essa outra aqui, lanterna de peito, que é um pouco mais fraca. Pra poder mostrar tudo aqui pra vocês. Conferir a câmera se tá gravando. Certo? Eu lembro que tinha um relógio aqui, pessoal. Sei lá o que que era. E ele ficava num TikTok aqui. Ó, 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 ó. Não é legal? Onde ela já foi lá? E ainda mais fazendo barulho. Opa, isso, opa, opa, cara, que barulho estranho fez. Ai, tá me arrepiando inteiro aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Tá legal, não? Sentimento que ela pode vir no pescoço, certo? E o próprio sentimento do lugar fez. Olha ali, ó. Cara, deixa ela quietinha lá. Só que eu preciso gravar. Olha aqui, pessoal. Como é que eu vou gravar com uma marimbondo desse tamanho? Oh! Vem em cima. Eu já ouvi uma vez dizer, eu já ouvi uma vez comentário de uma pessoa dizendo que lugares assim, quando tem marimbondo, cara, é porque o negócio é louco mesmo, tá? E com certeza, pessoal, da última vez que eu vim, a primeira vez que eu vim filmar aqui, e que foi a única vez que eu vim, tá sendo a segunda vez agora, as comunicações que foram impressionantes, pessoal. Eu vou tentar ser rápido e mostrar pra vocês ali, ó, o crânio do homem enterrado de pé. Tem ossos, parte da ossada dele. Deixa eu sempre confirmar isso aqui, mas está gravando, não posso perder nada. Parte óssea, ó a abelha aqui, ó. Ó a abelha aqui, ó. Ó a abelha, ó. Ó ela vindo em cima, ó. Ah, não é legal não, hein? Não é legal não. Cara, sério, pessoal, é desse tamanho a abelha, cara. É uma abelha cavalo, isso não é legal. Elas estão todas alvoriçadas lá, certo? Eu não posso mexer naquilo. E também, como que eu faço pra mostrar lá? Tem algo indicando, né, pessoal? Aparenta ter algo indicando, quer dizer, não é bom. Algo indicando que isso não é bom. Como se fosse assim, afasta, certo? Já veio, já mostrou, tá bom. Só que o que acontece, pessoal? Eu preciso mostrar pra vocês aqui, explicar e tentar uma comunicação. Eu preciso usar o K2 ali dentro. Eu trouxe a lanterna laser, vixe, ficou lá em cima na dark side. Dessa vez não vou usar a lanterna laser aqui não, mas o aparelho, o K2, eu quero usar aqui. Mostrar uma energia pra vocês, se tiver algo aqui, certo? Vou fazer o seguinte, vou entrar assim, ok? Vou ser rápido aqui, ó. Nossa, ali, ó. Ele foi enterrado de pé aqui, pessoal. Moedas aqui no local, certo? Cara, que lugar bizarro, cara. É bizarro, é bizarro. Bom, vou estar pegando o aparelho aqui agora, certo? Deixa eu ver como é que tá essa câmera aqui. Ok. E fora... O ruivo que fala, né? O ruivo que veio dali de baixo. Cara, que sentimento aqui, pessoal. E olha aqui, ó. Começando a mexer aqui as coisas próximas aqui, ó. Existe algo aqui que entra em comunicação comigo nesse momento? Opa, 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 opa! Cara, olha isso, pessoal! Olha isso, impressionante! Impressionante, pessoal! Dá uma olhada nisso, cara! Olha isso, cara! Olha isso! Cara, impressionante! Opa, pessoal! Cara do céu!
cara, que sentimento de algo aqui perto, pessoal. Cara, o que aconteceu ali? E olha isso que aconteceu ali, pessoal. Cara, vocês têm noção disso? Dá uma olhada, pessoal. Cara, que sentimento de algo aqui perto, pessoal. Cara, o que aconteceu ali, cara? E olha isso que aconteceu ali, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Dá uma olhada, pessoal. Cara, os bichos vindo em mim aqui, cara. É impressionante. É impressionante. Apareça aqui pra mim, eu peço. Cara, o cheiro mudou, cara. Tá um cheiro horrível. Cara, tá um cheiro horrível, pessoal. Eu sei que tem algo aqui próximo a mim. Apareça aqui pra mim, eu peço. Entre em comunicação comigo aqui. Impressionante. É impressionante. Apareça aqui pra mim, eu peço. Cara, o cheiro mudou, cara. Tá um cheiro horrível. Cara, tá um cheiro horrível, pessoal. Eu sei que tem algo aqui próximo a mim. Cara, tá um cheiro horrível, pessoal. Eu sei que tem algo aqui próximo a mim. Apareça aqui pra mim, eu peço. Entre em comunicação comigo aqui. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou estar ligando aqui o aparelho, aproveitar esse momento só pra ver se o aparelho vai acionar aqui. Impressionante, mano. Oi! Você é louco! Vai, minha nossa! Rapaz, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, estralou ali em cima, cara! Estralou ali em cima! Estralou ali em cima, cara! Impressionante, mano. Ai, cara do céu, você é louco. Vai, minha nossa. Rapaz, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, estralou ali em cima, cara. Estralou ali em cima. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante o que aconteceu aqui, ó.
E olha, parou o aparelho, ó. O aparelho parou. Pra vocês verem, cara, veio com tudo, estralando pra... Opa, opa, parou nada. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó, pra vocês verem, cara. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Olha aqui enrugando o couro, pessoal. Dá uma olhada enrugando aqui, ó. Olha enrugando aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia. Eu tô desligando o aparelho aqui. Cara, foi impressionante o que aconteceu ali, cara. E olha o que... Olha aqui o que virou isso aqui, ó. Você é louco? Cara, as abelhas vindo em cima de mim, cara. Isso aqui veio tudo ao chão. Tava tudo aqui, pessoal. Veio tudo pra cima de mim. Olha o que eu tava mostrando aqui embaixo, cara. A ossada dele. Opa, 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 opa. Feito. Até a próxima, com mais memória sobrenatural. Cara, você é louco.